Eu declaro que Tu és o Altíssimo Deus, não há outro além de Ti. Tu és Adonai, Senhor soberano sobre todas as coisas. Tu és El Shaddai, Deus Todo-Poderoso, suficiente em glória e força. Eu te exalto como Elohim, Criador dos céus e da terra, aquele que sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder. Tu és o grande Eu Sou, aquele que era, que é e que há de vir. Tu és o Santo de Israel, o justo juiz, o Deus que não falha. Eu declaro que Tu és Yahweh, o Senhor que provê, o Senhor que cura, o Senhor que santifica, o Senhor nossa bandeira, o Senhor que está presente. Tu és o Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó. És fiel para cumprir Tuas promessas. Tu és rocha eterna, fundamento inabalável. Escudo e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Tu és o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. O primeiro e o último. O soberano Rei dos reis e Senhor dos senhores. Toda autoridade está em Tuas mãos. Tu és digno de honra, glória, louvor e adoração para sempre. Eu te exalto como o Deus invencível nas batalhas. O leão da tribo de Judá que ruge com poder. Aquele que vence todos os inimigos. Tu és o Senhor dos exércitos, comandante das hostes celestiais. Nenhum plano Teu pode ser frustrado. Eu declaro que Teu trono é firme para sempre. Tua justiça é perfeita. Tua misericórdia é infinita. Teu amor não tem fim. Tu és compassivo e cheio de graça. Longânimo e abundante em benignidade. Tu és a luz do mundo que dissipa toda treva. Eu declaro que Jesus Cristo é o Filho do Deus vivo. O Verbo que se fez carne e habitou entre nós. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por Ele. Ele é o bom pastor que dá a vida pelas ovelhas. A videira verdadeira. O pão da vida. A porta das ovelhas. A ressurreição e a vida. A água viva que sacia para sempre. Ele é o maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz. Nome sobre todo nome. Diante dele todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Ele é o Senhor. Eu declaro que o sangue de Jesus tem poder para salvar, libertar, purificar e justificar. Ele venceu a morte e o inferno. Ressuscitou ao terceiro dia. Está à direita do Pai, intercedendo por nós. Voltará em glória para buscar o seu povo. Eu proclamo que o Espírito Santo é consolador, conselheiro, Deus presente em nós. Espírito de sabedoria, entendimento, conselho, fortaleza, conhecimento e temor do Senhor. Ele nos guia em toda a verdade, convence do pecado, da justiça e do juízo. Ele distribui dons espirituais como quer. Enche o crente de poder para testemunhar. Produz em nós o fruto do Espírito: amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Eu exalto o Deus triuno, Pai, Filho e Espírito Santo. Um só Deus em essência, três pessoas distintas em perfeita unidade. Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que era, que é e que há de vir. Toda a terra está cheia da sua glória. Os céus proclamam a glória de Deus. O firmamento anuncia a obra das suas mãos. Eu declaro que não há outro Deus além de ti. Nenhum se compara contigo. Todas as nações se prostrarão diante de ti. Todo poder nos céus e na terra te pertence. Teus caminhos são mais altos que os nossos. Teus pensamentos são insondáveis. Teu amor é melhor que a vida. Tua fidelidade dura para sempre. Tu és digno de receber toda a adoração. Te coroamos como Rei em nossos corações. Declaramos que és exaltado sobre tronos, domínios e potestades. Nenhum inimigo pode resistir ao teu poder. As trevas fogem diante da tua luz. Os montes se derretem diante da tua presença. Tu és fogo consumidor. A tua voz é como o som de muitas águas. Tu és o Deus que sara, que restaura, que salva. És o Deus que transforma a maldição em bênção. O Deus que ouve o clamor dos seus filhos. Eu declaro que não há limites para o teu agir. Não há barreiras que possam te conter. Tu operas sinais e maravilhas. Realizas o impossível. Abres mares, derrubas muralhas, trazes vida ao que estava morto. Tu és o Deus do impossível. Eu te exalto como Rei eterno, imortal, invisível, único Deus sábio. A ti sejam honra e glória para todo sempre. Amém.
Eu declaro que este é o tempo do recomeço. Tempo de restauração. Eu profetizo que cadeias estão sendo quebradas. Limitações caem por terra. Portas antes fechadas se abrem. Caminhos retos surgem no deserto. Rios fluem em lugares secos. Toda esterilidade se transforma em frutificação. Eu declaro sobre a sua casa paz, saúde, prosperidade. Eu profetizo cura divina sobre todo o corpo enfermo. Libertação de toda opressão. Eu declaro que toda obra de inveja ou feitiçaria contra a sua vida é desfeita. Eu profetizo restauração de relacionamentos quebrados. Restituição em dobro de tudo o que foi roubado. Eu declaro que o Senhor vai à sua frente como fogo consumidor. Nenhuma arma forjada prosperará. Você andará em caminhos de vitória. Unção fresca sobre sua mente. Sabedoria e discernimento espirituais. Sua família será reconhecida como abençoada. Filhos e filhas como flechas poderosas nas mãos do Senhor. Livramento em meio ao perigo. Você não será abalado. Seus pés estão firmados sobre a rocha. Eu declaro tempo de colheita abundante. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Abundância em todas as áreas da sua vida. A graça de Deus te cobre como um manto. Novas oportunidades surgirão. A porta que Deus abre ninguém fecha. Favor sobrenatural diante de homens e autoridades. Você será cabeça e não cauda. Por cima e não por baixo. Toda vergonha será transformada em dupla honra. Deus ergue os abatidos. Ânimo renovado para os cansados. Alívio para os sobrecarregados. Descanso para sua alma. Vitória sobre toda tentação. O inimigo fugirá por 7 caminhos. A bênção de Abraão sobre a sua descendência. Unção de governo e influência. Autoridade espiritual para repreender o mal. Coragem para enfrentar gigantes. Vitória em batalhas espirituais. Deus transforma o deserto em manancial. Águas vivas fluem do seu interior. Renovo espiritual como asas de águia. Visão ampliada. Olhos espirituais abertos. Ouvidos sensíveis à voz do Espírito. Mente transformada pela palavra. Palavras de vida em sua boca. Você será um canal de bênçãos. Dons espirituais sendo ativados. Ministérios despertados. Ninguém apagará o fogo que Deus acendeu. Ousadia para pregar o Evangelho. Cura para os quebrantados de coração. Restauração para quem se sente perdido. Esperança para os sem forças. Graça que cobre todo pecado. Reconciliação com Deus. O poder do sangue de Jesus sobre você. Nada te separará do amor de Deus. Paz que excede todo entendimento. Alegria do Senhor como sua força. Liberdade para adorar. Vitória sobre o medo. Firmeza na fé. Amor abundante no coração. Luz em meio à escuridão. Clareza em decisões importantes. Proteção divina em cada jornada. Muralhas caindo diante do louvor. Exércitos de anjos acampados ao seu redor. O Senhor guerreia por você. O Senhor é seu pastor e nada faltará. Unção de Davi para vencer Golias. Sabedoria de Salomão para decisões. Fé de Abraão para crer nas promessas. Coragem de Josué para conquistar. Perseverança de Jó nas provações. Graça de Paulo para suportar o espinho. Poder do Espírito Santo sobre você. Dons e frutos do Espírito florescendo. Transformação de caráter. Novos sonhos nascendo. Visões de Deus para o futuro. Restauração financeira. Oportunidades inesperadas. Suprimento para cada necessidade. Fartura nos celeiros. Sua mesa será farta. Bênçãos até que sobreabundem. Janelas do céu abertas sobre você. Colheita onde você não plantou. Recompensas espirituais. Alinhamento com o propósito de Deus. Obediência radical ao chamado. Vida de santidade. Separação do mal. Pureza de coração. Alegria na presença de Deus. Paixão renovada pela palavra. Sede de oração. Perseverança no jejum. Intimidade profunda com o Pai. Uma geração santa se levantando. Jovens cheios do Espírito. Crianças consagradas. Avivamento em casas, igrejas e cidades. Fogo do Espírito varrendo esta nação. O Brasil é do Senhor Jesus. Conversão de corações endurecidos. O Espírito Santo convencendo do pecado, da justiça e do juízo. Milagres extraordinários. Sinais e maravilhas. Testemunhos poderosos surgindo. Toda glória será dada ao Senhor. O nome de Jesus será exaltado.
Você será luz para os povos, sal para esta terra. Eu declaro a bênção sacerdotal sobre você. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que faça resplandecer o rosto dele sobre você e tenha misericórdia de você, que sobre você levante o rosto dele e te dê a paz. Assim eu profetizo, declaro e selo no poderoso nome de Jesus. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Altíssimo e Misericordioso, eu me achego a Ti neste momento com um coração aberto e sincero, buscando a Tua presença e a Tua graça. Pai, eu reconheço que muitas vezes tenho carregado em mim mágoas profundas, ressentimentos e dores que ferem minha alma. Senhor, eu confesso que em certos momentos deixei o orgulho e a amargura tomarem conta do meu coração, impedindo-me de viver a verdadeira liberdade que vem do Teu perdão. Hoje, eu venho te pedir com toda a humildade e contrição que o Senhor me dê a força para perdoar. Eu sei, Pai, que perdoar não é fácil, pois a dor que carrego é grande e as feridas parecem profundas demais para cicatrizar. Mas eu também sei que Tu nos ensinaste, por meio de Jesus, que devemos perdoar não 7 vezes, mas 70 vezes 7. Que essa seja a minha oração e a minha prática diária. Que eu consiga perdoar aqueles que me magoaram, mesmo quando não merecem, porque Tu, Senhor, nos perdoas mesmo quando erramos. Senhor, peço que o Teu Espírito Santo me encha com um amor maior que qualquer mágoa, que me conceda a graça de soltar o rancor, de abandonar a raiva e de quebrar todas as correntes da amargura que me prendem. Eu quero viver livre, Senhor, livre para amar, para ser feliz, para caminhar em paz. Ajuda-me a lembrar que o perdão é um presente que dou a mim mesmo, uma libertação da dor que me prende. Que o Teu amor inunde meu coração e me ensine a olhar para aqueles que me feriram com os Teus olhos, com misericórdia, compaixão e compreensão. Ajuda-me a enxergar que todos somos humanos, frágeis e sujeitos a erros. Que eu possa perdoar de verdade, não apenas por palavras, mas com atitudes, com um coração puro, cheio da Tua graça. Eu também peço perdão, Pai, pelas vezes que eu errei, que causei dor, que fui injusto, que feri alguém com minhas palavras ou atitudes. Limpa-me de toda culpa e vergonha, restaura-me e renova-me. Que eu possa aprender com meus erros e crescer em amor e sabedoria. Senhor, que a Tua paz, aquela que excede todo entendimento, guarde meu coração e minha mente em Cristo Jesus. Que eu possa viver no Teu perdão e na Tua graça, sendo um canal de reconciliação onde eu estiver. Que eu seja um instrumento de paz, amor e perdão no mundo. Eu entrego a Ti todas as minhas mágoas, dores e ressentimentos. Eu escolho perdoar, escolho amar, escolho a vida que Tu tens para mim. Que o Teu perdão me transforme e me renove cada dia. Que a minha alma se alegre na Tua presença e que o perdão seja o caminho para a verdadeira liberdade. Em nome de Jesus, que é o nosso Salvador, nosso exemplo maior de perdão e amor, eu oro e confio. Amém.